Nossa, velho, para com isso, para, não existe isso. Eu perdi duas vidas aqui, bicho, eu perdi duas vidas aqui embaixo, mano. Eu ganhei duas vidas pra perder aqui, mano, para com isso. Vai tomar no cu, mano. Vai tomar na moral. Vai tomar no cu, cara, na moral mesmo. O cara consegue me dar um soco, mano. Não aceito isso, porra! Não destrói o arcade. Caralho.
Nossa, caralho! Não, porra! Ah, mano, na moral, vai tomar no cu, porra! Vai se fuder todo mundo, porra! Ah, pro inferno! Que bom! Que bom! Nossa! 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 Não. Não. Caralho, velho. Ai, toma no cu, seus filha da puta. Delícia, assim que tem que ser. Vou levar esse aqui comigo. Cadê minha vida? Cadê meu porra do meu frango aqui? Ah, tá ali o frango, é que bom, né? Toma no cu, porra! Eu quero te matar, seu filho da puta. Ah, pro inferno, seu filho da puta. Ah, pro inferno. Todos vocês vão pro inferno. Caralho. Se fuder, bicho.
foda-se a nota também. Foda-se o D que vocês vão me dar, foda-se. Enfiando com essa nota aí. Ah, tomava o cu, bicho. Caralho, esse inferno.